E é dessa forma então que você faz para estar colocando um som de bloqueio e desbloqueio de tela no seu Redmi 13C. Configurações, depois vamos aqui em som e vibração, mais abaixo, configurações adicionais, e temos aqui a opção de reproduzir som ao bloquear o dispositivo. Então, se você quer que saia som para quando você bloquear ou desbloquear o seu aparelho, ativa essa função. Ativo, agora quando você bloquear, ele emite um som, e quando você desbloqueá-lo, também emite um som. Espero que esse vídeo ele tenha te ajudado de alguma forma, e até a próxima. Tchau, tchau.